È così che sono stato accolto la prima volta in Angola. Beethoven. Ouverture d'Egmont, il condottiero dei condottieri. Paese di grandi contraddizioni, dove povertà e ricchezza si incontrano in un'unica terra. Ci sono loro, guardiani della memoria, guerrieri del domani, l'Orchestra Sinfonica Capussola. Come sono divisi? Per il Music For questo progetto comincia qualche anno fa, grazie alla lungimiranza della dottoressa Valentina Minesan, che lavorando al Ministero degli Affari Esteri mi mise in contatto con l'allora ambasciatore Giuseppe Mistretta. Mistretta si rese subito disponibile nell'organizzare una serie di eventi mirati a legare l'orchestra Capossoca a manifestazioni dell'ambasciata italiana in Angola, permettendo così un legame duraturo con l'attività del Music For in Ruanda. Dobbiamo immaginare le difficoltà in un paese che è stato dominato dalla presenza portoghese per ben 400 anni e devastato poi da una guerra civile durata quasi 30 anni. Oggi l'Angola è un paese africano che investe nel popolo, un paese coraggioso che man mano si ricostruisce e che vede nella Capossoca un risorgere, una rinascita dei giovani attraverso la lingua di tutte le lingue, la musica. Questa è la scuola di musica infanto giovanile Capossoca. È un progetto del governo. Questo non è una iniziativa, diciamo, per assim dizer, privata. Cominciò per me, ma foi con dinheiro pubblico. Era importante recuperare as crianças psicologicamente. E o melhor que eu podia resolver isso em pouco tempo era dar-lhes uma atividade que elas próprias pudessem fazer e que fosse agradável, que fosse linda. E imediatamente a única maneira de fazê-lo era a música clássica, que responde a isso tudo. Primeiro, a música clássica tem virtudes, pacifica a criança, disciplina a criança, ao mesmo tempo é agradável para a criança. Há quanto tempo começaste a tocar? Fiz 4 anos em abril. E porquê o contrabaixo? Desde a primeira vez que eu vi o contrabaixo, eu vi o tamanho, a estatura, me reparei. Eu disse, é esse que eu quero. Para mim. O que é a música? É como se fosse algo que pertence ao meu corpo. E se me arrancassem esta coisa, eu ficaria assim lá. É isso que eu considero a música como minha vida.
E foi assim que nasceu a Escola de Música Tapaçoca, primeiro com cerca de 67 alunos, por aí, e depois foi crescendo. Hoje já são para cima de 700 crianças. Que esta que tem uma sala de concertos, é muito aceitável, uma biblioteca, um refeitório, uma cozinha e uns quartos de banho para rapazes e raparigas, chuveiros e a casa dos professores que depois iremos visitar. É importante frisar o seguinte, que as crianças recebem aqui tudo grátis. Sapatilhas, calças e calções, t-shirts e polos, a indumentária de gala, roupa de gala. Recebem tudo isso grátis, recebem as aulas grátis também. Ser um engenheiro de cidade. Há quanto tempo tocas? Toco há 4 anos. E o único? Não, sou o segundo filho, somos 5. Os outros também estudam música? Não. Eu não tenho tempo de vir aqui na escola. Não há mais tempo de vir aqui na escola. Ascolta, Tony. Tutti. Uno è solo, sei tu. São crianças dos bairros suburbanos em que os pais vivem com bastantes dificuldades, embora o país esteja paulatinamente a melhorar. Como é que a tua vida mudou desde que começaste? Mudou para melhor. Fiquei mais ocupada, tive que ficar na rua, na toa. Não ocupada. Quero ser uma violinista profissional. Também recebem os instrumentos grátis e levam-nos imediatamente para casa. Até aqui começavam imediatamente com os violinos. A partir deste momento vamos perguntar às crianças qual é o instrumento que preferem e encaminhamos-las imediatamente para esse instrumento. A ideia é cada uma delas depois tocar 2 instrumentos. Você estava ensinando, não só tocar, também as quais maneiras, como é que deve se comportar com os colegas, os amigos. O jardim está a ser cuidado por eles. Não perdeste, tudo a limpeza é feita por eles. Os quartos de banho, tudo. E mesmo aqui dentro, são eles que limpam. Todos os anos, as crianças tocam para os seus próprios pais. Os pais gostam. Os pais também já estão a ter cultura de música clássica. Aqui é a casa dos professores, porque a ideia é, em cada comunidade, abrir um núcleo, em cada complexo, 3 professores. Ah, a coisa está bonita agora.
outro aspecto que faltava dizer é que as crianças recebem alimentação grátis. Os que estudam de manhã têm a merenda, depois é um almoço quente aqui. Até aqui, até a escola. Ah, um certo dia, o tio Fonsoni e mais alguns senhores foram lá na escola selecionando algumas crianças. Quem sabe cantar, quem soubesse cantar naquela altura, entrei na orquestra Capoçocão. Ninguém tem ideia do que seria essa orquestra. Ouvi algumas crianças com uniformes, sapatilhas e violino. Perguntei ao meu amigo, o que é isto? E eles disseram, isso aqui é violino. Eu queria que a aula terminasse rápido para que fôssemos comer todos e irmos para a escola. Mas um dia, o professor Franco falou comigo que você consegue, que você pode ir muito mais longe, acredite em si mesmo. E lá fui praticando e eu estou aqui no contrabaixista da Orquestra Capoçocão. Laddove arriva la musica, arriva la civiltà. Credo sia dunque fondamentale per un musicista del 2015 prendere coscienza del potere sociale della musica. C'è questa esperienza con il maestro italiano Pavel Goraschi. Sta gustando questa esperienza? Molto, è un grande maestro. Ele fa sentire la musica. Ottimo. Sta prendendo? Molto, a cada movimento che fa, Estou sempre a olhar e a meter dentro da minha mente quando chego em casa, em frente do espelho, para praticar. Da anni abbiamo immaginato un viaggio in Italia, un viaggio che permettesse ai giovani musicisti della Capoçocão di confrontarsi con altri coetanei e di conoscere un paese così ricco di cultura e di artisti. Nello stesso tempo potesse arricchire i giovani musicisti italiani dell'immensa cultura musicale africana. Finalmente, grazie all'intervento del governo angolano e all'aiuto del Ministero degli Affari Esteri italiano, i ragazzi della Capoçocão atterrano il 6 di maggio del 2015 a Roma Fiumicino. Resteranno in Italia 21 giorni partecipando in prima persona alla manifestazione a loro dedicata, Una primavera per l'Angola. Benvenuti in Italia! Siamo molto felici di tervos qui e di aver di nuovo molte care amiche. Boa noite, juventude. Bem-vindos a Roma. Eu sou compatriota vosso da Embaixada de Angola. Chamo-me Luís. Boa noite. E estou muito, muito contente de acolher cá em Roma. Suoneranno quindi nelle varie città italiane, affiancati dalle orchestre giovanili dei vari conservatori di Roma, Terni, Torino, Genova, Milano e Como. Ferrero. Noi dobbiamo pensare solamente a fare musica e a farlo nella maniera più bella che si possa fare.
Tanti ragazzi, stando in orchestra, sperimentano l'armonia che nasce dal rispetto reciproco. Conoscono un modello di micro-società ordinata e ideale, comprendono il valore del silenzio come condizione imprescindibile dell'ascolto. Lavorano gli uni accanto agli altri verso un'idea comune. Ilustres entidades aqui presentes, minhas senhoras e meus senhores, boa tarde. La prospettiva culturale che punta al progresso sociale come riscatto ed emancipazione, l'orchestra Capossoca è un bellissimo esempio di civiltà. Muito obrigado.
Meloni che pensava oggi che da 8 anni tutti i giorni in Africa si alza e aiuta questa realtà. Grazie. L'aspetto didattico in questi anni di lavoro con la Caposoca è risultato fondamentale per la crescita dei ragazzi e dell'orchestra. Straordinario ancor più quello che ne consegue. L'entusiasmo, la voglia di uscire, il rispetto per gli altri, la passione per la musica diventano contagiosi e trascinanti per i ragazzi. Il vedere che tutti si aiutano nei momenti di studio personale per arrivare a un obiettivo comune è molto gratificante, didatticamente e umanamente. Gli aspetti tecnici, quali la presa del violino, la tenuta dell'arco, sono gradualmente migliorati, grazie specialmente agli esercizi mirati. Non è così, ma è giù e un po' più. In particolare il vibrato mi ha da subito colpito, anche se con qualche difficoltà tecnica. Ogni ragazzo si è sempre sforzato di applicarlo, o meglio, ha sempre cercato di esprimere se stesso. Con un percorso mirato a migliorare sia la tecnica strumentale che la musicalità, il vibrato è notevolmente cresciuto, raggiungendo la sua reale funzione di abbellimento del suono. Se il vibrato è l'espressione del proprio sentimento e della propria anima, l'orchestra Caposoca ne è fortemente carica. Sta perdendo tempo. Sta perdendo tempo.
tenho que esperar a primeira barra ou a segunda para entrar, porque não entendo. Eu estou entendendo, mas tenho que respeitar. Avevano paura perché mi ha guardato così. C'è tanti movimenti parassiti che disturbano. E attraverso una pulsazione che non è nemmeno nel gesto, ma viene dal corpo. E adesso lui va a dirigere senza mani. La costruzione di un'orchestra come questa lo si fa pensando di dare qualcosa di se stessi. In realtà quest'atto di solidarietà corrisponde ad una vera e propria valanga d'amore che questi ragazzi ti danno. Mano sinistra, appoggiamo il corpo. Thank you.
momenti più belli ne ricordo uno in particolare. Proprio arrivati a Roma, una sera dopo cena, in pigiama e pantofole, i ragazzi da Capossoca si danno appuntamento nel giardino dell'hotel e dedicano a tutti i membri del Music For presenti un concerto improvvisato. A Music For, nosso querido parceiro, cuja ação na música está a permitir o resgate da alma humana perdida durante mais de 30 anos de guerra. O nosso muito obrigado. La musica è stata il filo conduttore di questo meraviglioso viaggio artistico ed umano. Dal giardino romano ci ha accompagnato il coronamento di un sogno, il grande trionfo dell'ultimo concerto. Ragazzi, siamo a Milano, sarà bellissimo, sono troppo contento. Grande grinta, dobbiamo suonare con un sorriso, tanto suono, la grande orchestra Capossoca ha suonato qua. Agradeço em particular ao maestro Lourenço Turqui Flores pelo seu empenho total na causa da Orquestra Sinfónica Infanto-Juvenil Capossoca, quando o maestro foi a Angola. Naquela época a guerra ainda estava muito presente, embora já tivesse terminado, as crianças angolanas praticamente não sorriam. Ele ajudou a devolver o sorriso às crianças angolanas. Nosso muito obrigado.